Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo na área novamente trazendo mais um vídeo, galera, do Homem-Aranha. Dessa vez vamos falar das maiores curiosidades e easter eggs do game. O game foi lançado dia 21 de outubro de 2008 nos consoles e PC. A crítica na época falou muito mal do game, mas os fãs do Homem-Aranha amam muito esse game. E eu particularmente também gosto muito. E você, já jogou? Gosta desse game? Tem vontade de jogar? Deixa aí nos comentários. Apesar de algumas vezes a câmera do game atrapalhar um pouco, alguns problemas técnicos, você não deixa de se aventurar e curtir demais o game. O jogo tem uma história incrível e original, foi desenvolvida exclusivamente para o jogo, uma infestação causada pelo descontrole de Venom na cidade de Nova York. Sem mais enrolação, bora pro vídeo! Logo no começo do game, já enfrentamos várias pessoas infectadas pelo simbionte de Venom. E há um bem curioso, é esse aqui de cor branca. Se você reparar bem, parece muito com o anti-Venom que naquele mesmo ano de 2008, apareceu na saga Anti-Venom Novas Formas de Viver, em Amazing Spider-Man 569, nos Estados Unidos, e no Brasil, na revista Homem-Aranha 93. O game foi escrito por Brian Red, que também participou de Ultimate Spider-Man de 2005, Marvel Ultimate Alliance de 2006 e Spider-Man Friend of Foe de 2007, e muito mais, como vocês podem conferir na foto. Pelo fato do game ser lançado em vários consoles, algumas coisas foram mudadas, como por exemplo a história e o modo de gameplay, tendo notáveis diferenças no PSP e no Nintendo DS, que não há como explorar livremente o mapa. O visual de Venom tem fortes inspirações em várias versões do personagem durante os anos, entre elas a versão de Angelo Fortunato, considerado o pior Venom de todos, e Mac Gargan, o Escorpião. Originalmente, Web of Shadow se chamaria Marvel Zombies, e realmente o game parece uma invasão de zumbi, mas por causa de censura e classificação, o jogo foi mudado para o jogo Web of Shadow. Por muitas vezes, os criadores de videogames não levam em consideração uma linha de tempo baseada em quadrinhos para criar o enredo. Por causa disso, é muito difícil decifrar em que quadrinhos e todos os eventos dos jogos acontecem. Mas tudo indica que Web of Shadow se passa entre as séries Back in Black, Guerra Civil e Order Black. Uma sequência foi projetada para a continuação da história, mas esse projeto nunca tomou forma e agora é apenas uma lenda urbana. É possível ver um outdoor com o nome e logotipo da empresa Treyarch, responsável por desenvolver jogos tais como Spider-Man 2000, Spider-Man 2001, Ultimate Spider-Man, Spider-Man 2003 e claro Web of Shadow. Você pode ver sinais da empresa de petróleo Roxxon Energy Corporation, responsável por criar muitos super vilões como Simon Maddox, Omega Red, Munch, Abutre e muitos outros. Nesse edifício é possível ver a corporação Kronos, corporação do ex-general da KGB Alexander Luke. Detalhe curioso é que Alexander já adquiriu o cubo cósmico, bem conhecido nos filmes da Marvel. Outra corporação não menos conhecida no universo da Marvel é a Rand Corporation, empresa de Daniel, ou Danny, o Punho de Ferro. Podemos ver também o nome da Oscorp, outra empresa que possui considerável importância na vida do Homem-Aranha. A empresa mais famosa da Marvel é gerenciada pelo bilionário Tony Stark, agindo como super-herói como Homem de Ferro. E essa é a empresa Stark International, em um pôster que mostra o capacete do próprio Homem de Ferro. Você pode encontrar um anúncio para o escritório de advocacia de Nelson Murdock, conhecido mais como O Demolidor. Em um prédio, você pode ver o próprio Demolidor em seu traje vermelho. Há uma foto também do Duende Verde,
Neste outdoor há uma imagem de John Storm, um dos personagens dos Quarteto Fantástico, que está fazendo propaganda de um anúncio de carro de corrida vermelho. E no outro outdoor há uma menção ao edifício Baxter. No pôster das introduções Wilson Fisk, abaixo há um cabeçalho escrito Nick Last Stand with Shield, algo como a última luta de Nick com a Shield. Você pode tropeçar na imagem de uma organização terrorista chamada Hydra. Esta é uma das maiores organizações secretas cuja história está envolvida em muito mistério no universo da Marvel. Enquanto viajamos pela cidade, encontramos em um dos telhados uma enorme inscrição da Marvel. Bem pessoal, esses são os easter eggs e curiosidades mais legais que encontrei no jogo. E aí, o que achou? Conhece mais algum? Deixe no campo de comentário. Um grande abraço, até mais, fui!